Pode, Tubi. Pode Podcast. Do Papai Joel com Adri Santos. Fala, galera. Fala, papai. O Flamengo está na final da Copa Libertadores da América. O rubro-negro venceu o Barcelona de Guayaquil por 2-0 no Equador com autoridade e 2 de Bruno Henrique, papai. 2 gols de Bruno Henrique. Vaga merecida, papai? Loucura, loucura, loucura do Mengão. Olha, eu que reclamei tanto, questionei tanto, falei muito, preocupado essas coisas todas, mas o Flamengo fez uma partida sem erro. O comprometimento da equipe... O Flamengo, quando joga completo, é outra história. É outra história. Não resta dúvida que ele é o melhor time da América do Sul neste momento. O time, além de ser organizado, o time é organizado, não é o treinador, pode estar qualquer um lá. O time é organizado, o time se conhece, se respeita. Hoje não teve frescura. O Gabigol não jogou bem, mas teve um comportamento exemplar. O Arrasca e o nosso lateral Felipe Luiz. Não. O Felipe Luiz, na realidade, ele organiza muito o time desse lado esquerdo. Ele erra pouco passe, ele joga com elegância. Na hora do gol, ninguém reparou uma coisa. Ele passou no ouvido do Renato e fez um cochicho. Eu queria saber esse cochicho. Também quero. Não, esse cochicho que é o bom do futebol. As coisas que ninguém vê, ele fala, deve ter falado alguma coisa. Mas eu vou saber. Eu vou procurar o Urubu Guerreiro, da Gávea, e vou saber o que ele falou no ouvido do Renato. Eu acho que eu sei o que ele falou, mas não vou... Ah, e o que você acha que é? Fala pra gente. Qual é o seu feeling? Meu feeling foi o seguinte, ia falar, Renato, segura a defesa. Só isso, segura. Segura lá atrás, deixa o resto que a rapaziada vai resolver lá na frente. Pô, você falou isso, né, Léo, da outra vez? Não, eu falei muito, eu reclamei muito, porque se o Renato faz isso, não tem problema. Se o Renato faz isso contra os 3 jogos, e o time jogou mal, e se comportou mal, e na realidade ele deu bobeira, mas as pessoas aprendem, né? Ele aprende, ele não é trouxa, ele aprende, ouve o jogador, ouve um monte de coisa, reclamação, essas coisas todas. E uma hora dessa, quando você vem de 3 resultados não sustentável, você tem que ouvir. Não adianta você discutir com o que as pessoas estão falando. E o Renato foi até questionado pelo seu comportamento diante do Flamengo. Mas hoje não, a equipe jogou, foi um jogo perigosíssimo, mas o Flamengo fez os gols na hora que teve que fazer, e do centroavante aos goleiros, a equipe teve um comportamento igual. Foi um comportamento igual. O goleiro guardou muito bem hoje, foi muito bem o goleiro, e lá na frente os caras resolveram o problema da equipe. Diego Alves, merecida, vitória maiúscula. Você vê que o jogo foi tão bom, que aconteceu uma coisa que dificilmente acontece no futebol. Primeiro, quando o Barcelona ficou com a bola alguns minutos, a torcida gritou alerta. E foi de brincadeira. E quando acabou o jogo, o que eles fizeram? Em vez de vaiar, a filha da mãe, não, eles aplaudiram o jogo, porque ele vira a superioridade da equipe sobre a outra. E isso é importante quando você está no esporte, principalmente no futebol, que às vezes o torcedor ele não aceita uma derrota. Mas o torcedor equatoriano, ele aceitou a derrota e viu a superioridade do Flamengo, que é muito grande. É muito grande. Eu estava preocupado com esse jogo. Juro. Fiz várias críticas, comentei com muita gente. Mas aconteceu o que eu falei, cara. Você não pode acabar um jogo, tá com um jogador a mais, fez 2 jogos e deixar o jogo correr da maneira que correram. Hoje não, o Flamengo jogou com inteligência, jogou com maestria, jogou. Parabéns para o futebol brasileiro. 2 equipes. As que investiram mais, esse é importante, investiram mais, são as melhores equipes no momento e, com isso, merecidamente vão à final. Adoro esse merecidamente, gente. Depois eu falo por quê. Calma aí, eu vou falar agora, vamos falar disso agora. Não, deixa eu te perguntar aqui. Não, papai, peraí. O desafio do Flamengo vai ser contra o Palmeiras no dia 27 de novembro em Montevidéu. Quero que você fale o que você achou do Palmeiras do Abel no duelo contra o Galo. Depois você fala o que você espera da decisão no Uruguai. Quer que eu fale agora o que eu achei? Vai lá, papai. O Palmeiras jogou com inteligência. Jogou com a humildade de quem quer classificar. Tanto que o Abel estava com tanta certeza da classificação que ele tomou o gol, em vez dele reclamar, ficar com o cara amarrado ou coisa parecida, ele pediu calma, que tem jogo. E fez uma substituição de maestria. Botou um garoto rápido, veloz, em cima de um zagueiro
que não tinha velocidade. E ganhou o jogo. E o Atlético se perdeu de tanta maneira que ele tentou resolver, quando ele botou e via que não podia mais entrar por baixo, vou tentar entrar por cima, que botou o nosso querido amigo Girafa de centroavante. Eu fiquei com uma certa pena do Hever quando ele entrou, porque eu achei, coitado, ele ficou perdido no jogo. Você não achou, não? Coitado, botou ele Não, para. O Cuca não, não, colocou ele para tentar. não, ele tentou. É o último suspiro do guerreiro. Ele sabia que não ia mais entrar pelo chão. A produção falou aqui, girafa perdida. Que isso, produção? Não, nós estamos falando do ex-capitão Não, do Flamengo. não, ele Mas ele ficou entrou, perdido, eu fiquei com não, ele pena dele. entrou, mas ficou muito manjada a De jogada, na mesma hora, o Palmeiras, que já estava com três zagueiros, adiantou os laterais e os caras começaram a cruzar da intermediária. Isso quer dizer da intermediária, você não entende muito bem, os zagueiros estão de frente para a bola. E com três zagueiros, o cara não pode fazer nada. Um tromba e o outro corre. Ele não deu nenhuma cabeçada com perigo. O cara tentou, cara. O cara tentou. Falei, porra, o que é que eu vou fazer mais? Quando o Atlético perdeu o seu atacante no último jogo, o Diego, acho que é Diego o nome dele, ele ficou vulnerável. Diego Porque Costa, né? ele ficou vulnerável no seu ataque. Ele não tinha outro jogador que encostasse no Hulk. E o Hulk é um jogador que sai muito da área para tentar organizar a defesa. E ele perdeu o ataque dele. E tomou o gol daquelas circunstâncias. Aí, amigo, a vaca já estava indo para o brejo há muito tempo. Ih, é Mas vaca, girar. Você tá hoje uma coisa tudo. aqui, papai. É um modo de falar, esse é termo de futebol, que as pessoas que vivem futebol como eu vivo, a gente usa alguns termos dentro dessa magia que é o futebol, que o torcedor entende. Não adianta eu ficar falando difícil para o meu torcedor. O torcedor quer ouvir o quê? A facilidade que o futebol abrange para nós que comentamos, para nós que temos experiência. É bastante de colocar esse tipo de palavra dentro de campo. Eu acho que o Palmeiras é uma equipe perigosa. Eu comentei com você. Ele, Palmeiras, quando sai dessa situação, há muitos anos atrás, o Palmeiras foi assim mesmo no Campeonato Brasileiro para mim. E ninguém acreditava. Ele foi lá em Minas e ganhou a porra do jogo, 1-0. E eu comentei, olha, o Palmeiras é perigoso, o Palmeiras é isso. E foi lá e resolveu o problema. E o Flamengo jogou dentro da sua cadência, o adversário começou estridente, mas na hora que tomou o gol, o cara sentiu o golpe. Sentiu o golpe, sentiu muito o golpe, porque o time estava. O time do Flamengo, olha, quem jogou muito hoje, ninguém viu, e pouca gente vão comentar. Foi o Arão. Ah, Olha que não, eu é sou verdade. crítico. Eu estava num grupo aqui da Olha que eu confraria, sou falaram. crítico. Olha que eu sou crítico com o Arão. Mas ele fez uma partida. Ele Eu fez achei que uma estavam partida. debochando, mas não, é verdade. Não, ele fez uma partida sem erros. Sem erros. Eu não me lembro dele ter errado no jogo. E deu o sustento que a defesa precisava. E depois que o Flamengo decidiu que agora eu tenho que segurar o resultado. Aí que ele ficou à vontade. O Flamengo jogou bem. Não, não tem. Agora, Não... o Isla é complicado, né? Depois que acabou o primeiro tempo ali, no segundo tempo, falei, não é possível, o que que vai acontecer? É Mas o Isla é um jogador. complicado, né? Você não quer falar que é, mas é, né? Não, é um jogador com muita experiência. Esse rapaz jogou muito tempo na Europa, em vários clubes. Na Europa. Eu não sei se é a idade, eu não sei. Às vezes ele complica uma jogada fácil, a jogada fica difícil do pé dele. Mas Jogou na um adversário. Juventus aqui, ó. O Isla jogou na Juventus. Só na É Juventus, porque no Flamengo. fácil jogar na Juventus? É fácil? É Não, não facinho. é. Nem no Flamengo. Porque nós estamos em Mas. outro patamar aqui. Mas vamos lá, qual é a sua expectativa lá para o jogo Porra, do Uruguai, olha papai? a outra. Expectativa de decisão. É o dia. Ou vai fazer uma lua maravilhosa, ou vai chover, ou vai ventar. Decisão, você não vem no dia da decisão. Você tem que se preparar os aspectos que envolvem o futebol para você ir para o jogo consistente. E é isso que eu vi o Flamengo hoje. Foi consistente. Falei, eu quero classificar. Não interessa, eu vou classificar. E o time entrou do jeito que a gente gosta. É bom para o futebol brasileiro, é bom para os investidores, para as companhias de viagem, para os hotéis. O Flamengo, o futebol brasileiro, vai se mobilizar. Os palmeirenses, os flamenguistas e outros torcedores, porque apesar de ter essa rixa de torcida, mas o importante que é o futebol brasileiro.
E é isso que a gente tem que valorizar. Nós botamos de 4, nós botamos 3. E de 4, nós botamos 2 na final. De 3, nós botamos 2 nas finais. Isso é uma coisa valiosa. Nós ficamos, acima de tudo, orgulhosos, apesar que o futebol brasileiro está passando uma crise danada. Danada. O que valeu foi o quê? Aquelas 3 equipes que investiram mais no futebol. E, com isso, tivemos um ganho. Que nós poderíamos ter uma equipe do Equador, uma equipe argentina. Se a gente está com problema, imagina os argentinos, o Boca e o River. Imagina. Imagina. E tem mais. Tem um Bragantino aí que está fazendo uma bela campanha. Hein? O Bragantino está aí fazendo uma bela campanha. Bela campanha. Bela campanha. Olha, toma de parabéns. Mas, papai, vai ser uma segunda final entre times brasileiros, hein? Na realidade, queira ou não queira, nós somos o melhor futebol da América do Sul. Sempre foi. Segunda assim, consecutiva, mas... é verdade, a produção lembrou bem, papai. Segunda consecutiva. Beleza, meu irmão. Nós estamos merecendo isso. Será um tiratema, papai. É o campeão da Libertadores 2019 foi o Flamengo e o atual campeão até o momento. Mas que é isso, é uma credibilidade de investimento, cara. As duas clubes, as duas equipes, investiram para chegar nesse ponto. E é bom, porque isso incentiva as outras equipes a investir também. Imagine se a gente bota mais um Vasco, um Fluminense, um Botafogo. Imagine se São Paulo, que se entra um São Paulo, um Corinthians, um Santos. Imagine se vem um Grêmio com o Internacional. Imagine que venha lá de cima, que nem o Fortaleza está fazendo essa campanha maravilhosa, maravilhosa. E no outro dia eu estava vendo o seu presidente falar. Quer dizer, são clubes que estão investindo, cara. E quando você investe dentro da sua equipe, com inteligência e naturalidade, você chega às propostas que o futebol merece. Eu acho que nós estamos merecendo isso. E Flamengo, Palmeiras, falar também do Galo, do Atlético, entendeu? São equipes que investiram. Agora, só pode chegar 2 numa final e uma para ser campeão. Mas já valeu o investimento. E querendo ou não, o Galo está em todas as competições, está chegando. O brasileiro está na frente. Entendeu? E aquela derrota que ele teve agora para o Palmeiras, você vai aprender isso. Você vai ver que ele vai ficar mais irritado. O Galo agora já era de briga, agora vai botar mais briga, porque ele é só torcida. E você se lembra o que aconteceu quando acabou o jogo? Okay. A torcida aplaudiu. Ah, sim. Eles não perderam um jogo e saíram da competição. Olha só, que campanha maravilhosa. Mas é futebol. E futebol a gente tem que analisar, nós que vivemos tanto tempo, com naturalidade. A gente não pode ficar irritado. Flamengo, Palmeiras, Galo, Fortaleza, bem por aí afora dos outros clubes, eu acho que estão de parabéns e a gente tem que fechar com chave de ouro um comentário de felicidade. Não só Palmeiras e Flamenguista, todo mundo, porque, no fundo, o que ganha é o futebol. Merecidamente. Ah, depois a gente vai falar disso aí. Papai, deixa eu te fazer uma pergunta aqui para finalizar, para a gente falar do Renato Gaúcho aqui, pois ele se tornou o técnico com mais vitórias na história da Libertadores. São 50 no total e chega à sua terceira final da principal competição da América. O seu baby, como você disse. Eu estava preocupado, hein? Eu estava preocupado. Como eu estava preocupado com Jesus também. Se ele perde o jogo, ia ser fogo, como o Renato. Ela estava sendo muito criticada e eu não estava criticando, estava dando conselhos. E eu falei o que aconteceu nos 3 jogos. Estava faltando um pouquinho mais de calma e amadurecimento. E as pessoas que estão do lado dele falaram, é isso, que às vezes você tem que ter um conselheiro do lado e falar, olha, está 2-0, meu irmão, vamos liquidar essa fatura. Ou é isso, fizemos o gol aos 45 minutos, vamos fechar a casinhola. E haja o que houver, aconteça o que acontecer. Renato está com um futuro bem próximo e eu não duvido nada, futuramente, dele ser uma das pessoas com credibilidade para ir para a seleção brasileira. Não só ele, como o Bruno Henrique também, como você já falou, né? Que não convoca um cara, né? Não. Pô, papai, eu lembro tanto de você falando disso. Ah, se eu pudesse pegar para as pessoas ouvirem. Caramba! Mas eu falo as coisas com consistência. Você não pode deixar um jogador... E quando você falou do Bruno Henrique, no final, eu tenho que repetir isso aqui. Eu já falei, fora, exatamente. Cara. Falei, que isso, dizer, papai, não sei o quê. Ele vem com consistência de ser definidor de jogada. Ele tem virtudes que poucos jogadores que jogam ali têm. Ele é rápido, ele é bom no cabeceio, tem uma velocidade incrível e é bom finalizador, cara. Porra, eu estava tendo obrigado a ver, sei lá, o que foi lá para o Benfica, porra, já esqueci também o nome dele.
que era do Grêmio. Porra, ah, o Everton Cebolinha? Porra, Cebolinha. Porra, pelo amor de Deus, cara. Isso não é crítica, isso é uma coisa de observação. Eu estou on, eu vejo tudo. Eu vejo tudo. E vocês deixam um jogador com essa capacidade fora. E é grande, é forte. Entendeu? É um jogador que incomoda muito. Ele veio para o futebol muito tarde. Mas ele já está há vários tempos, desde a época de Santos, merecendo uma convocação consistente. E vai acontecer. Eu acho que as coisas no futebol brasileiro elas têm que ser, não é adaptar, ter mais velocidade para você tomar algumas decisões. Esse é problema lá do treinador. Mas brilhou em jogo, parabéns para o Bruno Henrique, que brilhou no jogo, né? Ele apareceu no jogo. O Bruno Henrique ele vem brilhando há muito tempo. Ele é um jogador finalizador. E o finalizador é um jogador, acima de tudo, tem a capacidade de decisão. E ele tem essa capacidade. Eu acho que ele está merecendo uma convocação para jogar, né, para sentar no banco, mas constante. Porque você não pode perder um talento como esse, que tem virtudes dentro do futebol que poucos têm. Ele é grande, ele tem arranque, tem velocidade, finaliza bem e é bom no cabeceio. Por muita coisa para um jogador que, quando chega perto da área, acontece. E hoje, o que mais me agradou hoje no time do Flamengo, no Bruno Henrique, no Gabigol, que o Flamengo hoje não teve reclamação, cara. Aquela reclamação chata. Ah, eu caí, ah, é falta. Não, o cara levava a porrada, levantava e ia embora. Eu não vi o Gabigol reclamar. Eu não vi o Bruno Henrique reclamar. Quem mais? O Davi Luiz, jogador, que no começo saiu porque sentiu e pronto, né? É, mas é um jogador. Mas aí entrou. Muito experiente. E eu falei já para vocês, ele passou perto do Renato, com todo mundo está festejando, e deu um pitaco. Faz isso, ou me tira daqui a 5 minutos, ou reforça a defesa. E deu um pitaco que tem talento de campo, porque tem certas horas que o jogador te ajuda. Um pitacozinho dele engrandece. Mas é isso aí. O time do Flamengo sem erro, sem falhas e com virtude de quem quer chegar a uma final. E vai ser uma grande final. Vou dar minha nota para o Flamengo. 9,5. E vou dar minha nota para o Palmeiras, 9. Grande decisão. Pelo jogo que foi, pelo aquilo que representou. E vamos dar os parabéns, acima de tudo, para o futebol brasileiro. Vamos aguardar e vamos para onde? La muchacha. La muchacha. Vamos para o Uruguai para comer uma carne maravilhosa. E como você costuma dizer, né, papai? Merecidamente. Então, parabéns. E você, como rei do Rio, está feliz. Muito mais pelo muito Flamengo, feliz, né? Muito feliz. Estou feliz pelo futebol das duas equipes e pela inteligência dos seus treinadores. E pelo time carioca, o qual você passou 5 vezes, papai. Pelo Flamengo. Tem muito papo, sem muita conversa. Papai, você vai torcer para quem? Flamengo. Rei do Rio. Mas o Jesus ainda continua nervosinho, cara. Pô, papai. Ele mandou uma mensagem pro vizinho dele que enche o saco dele. Eu não vou mandar mensagem pro vizinho que saiu reclamando. Não foi Jesus, foi o Abel. O Abel. Você falou Jesus? Você falou Jesus, tá com Jorge Jesus na cabeça. É galego, é que galego é assim, são todos iguais. Já sei, tá com Jorge Jesus na cabeça pela vitória do Benfica hoje em cima do outro Barcelona, né, papai? Foi uma grande vitória. Venceu o Barcelona, a gente sabe como é que é, né? Mas o Jesus estava confiante, hein? Ele falou antes do jogo, olha, o Barcelona tem que se preocupar com o Benfica. Eu achei que era conversa fiada, mas não era, não. Ele meteu três, então, cara. Então, papai, como você já disse para ele uma vez, você pode repetir, ele está de parabéns merecidamente. Eu tenho que me ajoelhar. Eu não posso ir de encontro à verdade. Nada mais do que a verdade, justamente toda a verdade. Então fala aquele merecidamente aí. Merecidamente, bacalhau. Foi ótimo. E ele já falou, JJ, que embora o Abel seja português também, ele vai torcer para o time que deu tanta visibilidade para ele aqui na América e tal, enfim. 200% pelo Flamengo, ele falou, que é o que ele vai torcer. É isso aí, né? JJ. É claro, tem que pensar no bolso dele, né? Não é no meu. Papai, vamos encerrar isso aqui, gente. Obrigada, galera. Bom. Obrigada, bom. Papai. Para de me coçar. Depois vamos falar só disso aí? Vamos falar só dessas declarações? Vamos, merecidamente, vamos falar disso. Papai, obrigado. Amanhã tem o quê? Friday.
Deila. Amanhã tem Friday, galera. Vem com a gente. Não nos abandone como o papai diz. 3, 2, 1 e... Vamos juntos. E vem com a gente. E vem com a gente. Vem com a gente. Vem com a gente.